de chuvas no país não vai prejudicar abastecimento de energia. Aposentados e pensionistas que recebem mais que um salário mínimo vão ter reajuste de 6,15%. Agricultores familiares vão poder financiar propriedade rural a juros menores pelo programa de crédito fundiário. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Estimativa de produção de grãos atinge mais de 180 milhões de toneladas. Você vai conhecer os jovens embaixadores. O que eu mais espero dessa viagem é aprender muito, tanto com a cultura do Brasil quanto com a cultura dos Estados Unidos. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Os reservatórios de algumas hidrelétricas estão com níveis abaixo do normal para o período. Mas o ministro de Minas e Energia disse hoje que o país possui um estoque seguro para atender aos brasileiros. Afirmou também que está garantida a redução nas contas de luz este ano. Ao vivo, o repórter Ricardo Carandina tem mais informações. Boa noite, Ricardo. Olá, Luciana. Boa noite a todos. Pois é, a redução de 20% nas tarifas de energia elétrica está mantida para o mês que vem e o governo ainda prevê dobrar a capacidade de geração de energia no país nos próximos 15 anos. O risco de desabastecimento por causa da falta de chuvas está descartado, porque, de acordo com o ministro de Minas e Energia, Edson Lobão, o estoque de energia elétrica no Brasil hoje é aproximadamente 50% maior do que o de 2001. Quando o Brasil enfrentou um racionamento de energia elétrica. Além disso, segundo Edson Lobão, a capacidade das termoelétricas, usinas que complementam a produção das hidrelétricas nos períodos de estiagem, pode ser aumentada e os institutos de meteorologia preveem o início do período de chuvas fortes para o fim deste mês. O país possui um estoque de energia firme, segura, e em condições de atender a todas as nossas necessidades. Questionou-se também, ao longo desses dias, a questão da redução na tarifa de energia elétrica de 20%. Esta redução acontecerá a partir do próximo mês, como está prevista. Não é de menos, é de 20%. A redução se dará. E essas tarifas de energia elétrica mais baratas valem para residências e também para a indústria. Veja os detalhes na retrospectiva do NBR Notícias. Para viabilizar a redução nos valores das tarifas de energia, o governo abriu mão de alguns encargos embutidos na conta de luz. Além disso, foi proposta às concessionárias de geração e distribuição de energia a antecipação da renovação dos contratos, que venceriam entre 2015 e 2017. Com o final do prazo estipulado pelo Ministério de Minas e Energia, 100% das transmissoras e 60% das geradoras aceitaram a proposta. O governo federal lamentou a não adesão de todas as empresas. Mas o compromisso com a redução da tarifa de energia elétrica foi garantido pela presidenta Dilma Rousseff. Reduzir o preço da energia é uma decisão da qual o governo federal não recuará, apesar de lamentar profundamente a imensa insensibilidade daqueles que não percebem a importância disso. Agora, para garantir que o nosso país cresça de forma sustentável. Isto vai onerar bastante o governo federal. E, quando perguntarem para onde vão os recursos do governo, orçamentários do governo, uma parte irá para suprir para a indústria brasileira e para a população brasileira aquilo que outros não tiveram a sensibilidade de fazer. Nós somos a favor da redução dos custos de energia no país
E faremos isso porque é importante para o país. O Ministério de Minas e Energia descartou prejuízos no fornecimento de luz. Nós não seremos surpreendidos com falta de energia elétrica em razão da elevação do consumo. A redução das tarifas é um benefício ao povo brasileiro. Não importará em um dano ao sistema elétrico brasileiro. É importante lembrar que do outro lado você vai ter uma retomada e vai gerar oportunidade de competitividade para a indústria nacional, fazendo com que você crie também novas oportunidades. Exporte mais, tenha mais emprego e arrecade mais. Mãe de 8 filhos, a dona de casa Marli Ferreira comemorou a medida. Atualmente, ela paga uma média de R$ 114 por mês pela energia elétrica. A moradora de Brasília calcula que a conta de luz pode ficar até R$ 18 mais barata. Para mim vai ser bom porque já vai sobrar, né, um dinheiro para mim, né, comprar uma roupinha, um pazinho de calçado para eles, aí um caderno, precisar comprar um caderno, aí já dá para... É uma ajuda, né? Quem ganha mais de um salário mínimo de pensão ou aposentadoria pelo Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS, vai receber reajuste de 6,15% nos benefícios. A medida foi anunciada hoje pelos Ministérios da Fazenda e da Previdência Social. Também foram definidos os valores para o piso e teto dos benefícios pagos pelo INSS em 2013 e as faixas salariais de cada alíquota de contribuição. Para mais detalhes, acesse o site da Previdência Social. A partir de 1º de abril, a taxa de juros para o Programa Nacional de Crédito Fundiário do Ministério do Desenvolvimento Agrário vai cair de 5 para 2%. Os juros serão ainda menores para jovens rurais entre 18 e 29 anos e famílias de agricultores em situação de pobreza. A repórter Priscila Machado explica as mudanças para a gente. Boa noite, Priscila. Boa noite, Luciana. O prazo para pagar o financiamento é de 20 anos. O Programa Nacional de Crédito Fundiário existe para beneficiar os agricultores familiares de baixa renda na hora da compra de um imóvel rural. Quem tem as informações para a gente é o secretário nacional de Reordenamento Agrário do MDA, Ademar Almeida. Essa redução de juros vai possibilitar que mais agricultores familiares sejam beneficiados? Olha, a nossa expectativa do governo federal é de que com essas medidas a gente possa tornar o programa ainda mais atrativo para que ele dê conta de nos apoiar na estratégia de fortalecer a agricultura familiar. Então, aqueles agricultores que não têm terra por meio de um programa desse tipo vão poder ter acesso ao imóvel e, a partir daí, engrossar o time da agricultura familiar na produção de alimentos no nosso país. Agora, os jovens e a população de baixa renda vai ter juros ainda menores. Esse é um outro desafio que nós temos, né? A população rural, ela sofre um processo de êxodo para os centros urbanos e esse êxodo ele acaba se concentrando nas camadas da juventude, dos jovens do campo brasileiro, né? E, portanto, a gente, quando faz o desenho de acesso à terra, a gente procura dar um tratamento especial para a juventude. Então, enquanto os agricultores, no geral, vão pagar 2% de taxa de juros, a juventude vai pagar apenas 1%. E, da mesma forma, atendendo aquela meta de governo, a orientação do governo, que é a de focar as ações na superação da pobreza, né? E no rural, 50% da extrema pobreza está concentrado no rural brasileiro. Então, nós criamos uma linha ainda mais aprimorada e direcionada para esse público. E a taxa de juros ela é ainda menor, é de 0,5% para quem está em condição de pobreza. Os contratos já existentes também vão ter essa redução de juros? Todos os contratos, todo mundo vai ter direito a uma taxa de 2%, os contratos vigentes vão ter direito a uma taxa de 2%, sendo que aqueles contratos que estão em situação de inadimplência, eles vão precisar renegociar os seus contratos para ter direito à redução da taxa de juros. Os contratos que estão adimplentes, eles vão ser automaticamente beneficiados. Eu aproveitar para dizer para aquele agricultor, agricultora que é beneficiário do crédito fundiário, que está com o seu contrato inadimplente, procurar o agente financeiro até 28 de março, vá na agência bancária onde você assinou o seu contrato, declare a intenção de renegociar a sua dívida e com isso você vai ser automaticamente beneficiado com a redução da taxa de juros. É bom lembrar também que os agricultores recebem assistência técnica, além dos juros menores.
Nós adotamos um conjunto de medidas de aprimoramento do programa, entre elas a ampliação do prazo de assessoramento técnico, que antes era de 2 anos, ele vai passar a ser um período de 5 anos de assessoramento técnico financiado com recursos do programa e um valor ainda que foi reajustado para que esse trabalho, esse assessoramento, ele tenha cada vez mais qualidade. Muito obrigada pelas informações. Lembrando que os interessados em acessar esse crédito pelo Programa Nacional de Crédito Fundiário devem procurar os sindicatos rurais mais próximos. Mais informações no site do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Luciana. Obrigada, Priscila. Levantamento para a safra de grãos indica produção recorde para este ano. O estudo foi divulgado hoje pela Conab e Ministério da Agricultura. A safra de grãos brasileira 2012-2013 deve atingir 180 milhões e 410 mil toneladas, um crescimento de 8,6% de acordo com a estimativa divulgada nesta quarta-feira pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e pela Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento. O levantamento foi feito entre 10 e 14 de dezembro de 2012 em 525 municípios em todos os estados do Centro-Sul. E mostrou que as expectativas para 2013 são boas. A soja é destaque, é o grão de maior produção. Deve atingir quase 83 milhões de toneladas, 16 milhões a mais sobre a safra de 2012, um crescimento de 9% se comparada ao período anterior. O milho deve totalizar mais de 72 milhões de toneladas. Já o feijão vai atingir mais de 3 milhões de toneladas. Em relação à área plantada, a previsão é de 1 milhão de hectares a mais nos estados do Centro-Oeste, Sudeste e Sul, se comparado à safra passada. De acordo com a Conab, mesmo com a preocupação de temperaturas elevadas e chuvas irregulares, o cenário para o próximo trimestre é favorável. Qual o comprometimento que poderá ter em relação às chuvas ou à falta de chuvas na produtividade? O que nós temos verificado, e isso foi o levantamento de dezembro, nos indica que as chuvas, mesmo que irregulares, estão garantindo o desenvolvimento pleno das culturas e, portanto, se nós tivermos perdas, serão muito localizadas. O que nos permite, até o momento, dizer ou confirmar o dado de 180 milhões de toneladas a ser colhido em termos de grãos em nível nacional no Brasil. No primeiro balanço das lavouras de café, a projeção indica que o país deverá colher entre 46 e 56 milhões de sacas de 60 quilos do produto beneficiado, o que deverá se confirmar só no mês de setembro, depois da colheita que se concentra entre os meses de maio e agosto. O café, na realidade, ele está dentro dos instrumentos que o governo quer em termos de implementação. Manutenção da produtividade, crescimento da produção para atender a demanda nacional e as exportações. Então, esse é o fundamento que está norteando toda a política. E o IBGE confirmou hoje uma safra agrícola recorde de 162 milhões e 100 mil toneladas no ano passado. Esse número é 1,2% superior à safra de 2011, que foi de 160 milhões e 100 mil toneladas. O arroz, o milho e a soja somados representam 91,6% da produção. E para 2013, segundo o IBGE, a safra de cereais, leguminosos e oleaginosas deve chegar a 178 milhões de toneladas, 9,9% maior que a de 2012. E para garantir uma fiscalização mais rápida e segura do setor pesqueiro, foi criada uma nova carteira para os pescadores profissionais. Os primeiros documentos foram entregues nesta quarta-feira. A meta é atingir os mais de 1 milhão de pescadores profissionais brasileiros. As novas carteiras foram produzidas com um material resistente à umidade e ao sol. As antigas eram feitas de papel e se danificavam facilmente por causa do contato constante com a água. A primeira leva dos documentos foi entregue a 90 pescadores de Brasília. A fiscalização achava que era uma carteira falsa, né? Então criava uma dúvida.
Muitos lugares, às vezes, ia da entrada do seguro, a pessoa ficava olhando, revirando para ver se não era falso. Tinha que ligar no Ministério da Pesca para ver se realmente constava os dados da gente. E com essa rota nova, não. Acredito que agora, eles olhando, com certeza vai ter o sistema interligado e vai conferir na hora que a carteira é legal, que a gente também é um pescador legal, né? Fazer com que o nosso pescador possa receber o seguro defeso sem ter aquele, vamos dizer assim, desconforto de sair de áreas remotas do Brasil. Imagina a Amazônia. Para todo ano vir a Superintendência Federal da Pesca no seu estado renovar essa carteira. Ademais, nós soubemos através da Polícia Federal de que haviam muitas carteiras que estavam sendo dadas por questões diversas a pessoas que não eram pescadores. E isso causava uma fraude grande no sistema. A carteira é utilizada pelo pescador para receber o seguro defeso, dinheiro pago pelo Fundo de Amparo ao Trabalhador durante a época em que as pescas são proibidas. Para evitar fraudes nesse procedimento e facilitar a fiscalização, o novo documento possui um dispositivo chamado QR Code. No momento em que o pescador apresentar a carteirinha fiscal, ele vai acessar o sistema no celular, no estilo smartphone, onde ele vai fazer uma leitura desse código, que é o QR Code. Esse código imediatamente vai acessar o nosso sistema. Na própria tela do equipamento vai aparecer a foto do pescador e todas as informações que constam no nosso sistema. Os novos documentos não possuem prazo de validade, ao contrário das carteiras antigas, que precisavam ser renovadas a cada 2 anos. As novas carteiras vão ser distribuídas ao longo de 2013 nas 1.200 colônias de pescadores do Brasil e nas superintendências federais de pesca e aquicultura presentes em cada estado. Enquanto isso, as carteirinhas antigas continuam valendo. Para renovar o documento, o pescador deve levar um relatório que demonstre a atividade profissional e um comprovante de pagamento da Previdência Social. E ainda falando em pesca, para garantir que a exploração de recursos seja realizada de maneira sustentável, foram criados 3 comitês permanentes de gestão da pesca. A gente conversa agora com a repórter Isabela Azevedo, que tem mais detalhes sobre o assunto. Isabela, boa noite. Boa noite, Luciana. Boa noite a todos. O objetivo dessa medida é ordenar a pesca e identificar a capacidade pesqueira do país. Sobre esse assunto, eu converso agora com o Henrique Almeida, do Ministério da Pesca e da Aquicultura. Diretor, boa noite. Na verdade, foram 4 comitês criados, não é isso? Em quais locais eles vão focar as suas ações? Boa noite. Os 4 comitês que foram criados agora é o da Bacia Amazônica, Bacia do São Francisco, demersais norte-nordeste, que são os peixes de fundo, e camarões. E como é que é o funcionamento desse comitê? Quem participa? Quanto tempo dura esse trabalho? A participação no comitê de gestão é de forma paritária. Tem a participação do governo, participação da sociedade civil, participação das entidades representativas de classe e participação também da academia, que são cientistas, especialistas, estudiosos de cada assunto desses. Tá? A duração deles é permanente. Mas o objetivo é identificar um problema e apresentar uma solução. Por exemplo, um peixe que está em extinção, apresentar uma solução para isso, não é isso? Perfeitamente. O objetivo geral desse comitê é dar respaldo, dar subsídio ao ministro da Pesca, Marcelo Crivella, nas decisões que ele vier a tomar. Tá? Então, uma vez identificando um tipo de espécie que está em extinção, né, então nós vamos criar meios, né, modos de fazer a pesca de forma sustentável, para garantir que esse pescado continue chegando à mesa da população, da sociedade, e que não se acabe, né, e assim garantindo também uma renda ao trabalhador, que é o pescador. Diretor, muito obrigada pela entrevista. E até 2016, 21 comitês como esse vão estar em funcionamento. Mais informações sobre o assunto no site do Ministério da Pesca e da Aquicultura, que está na sua tela. Luciana. Obrigada, Isabela. Jovens brasileiros vão aos Estados Unidos para divulgar os destinos turísticos de nosso país. É uma parceria entre a Embratur e a Embaixada Norte-Americana. Conheça os jovens embaixadores. A máquina fotográfica já está pronta. São jovens de todas as regiões do Brasil que vão ter a chance de conhecer uma nova cultura. Para Stephanie, de 15 anos, que sonha em ser tradutora,
a oportunidade é única. O que eu mais espero dessa viagem é aprender muito, tanto com a cultura do Brasil, quanto com a cultura dos Estados Unidos, e também poder falar um pouco ou tudo também do Brasil, que nós temos para mostrar, e também o nosso trabalho aqui no Brasil, que nós jovens fazemos aqui no Brasil, porque estamos lá. Hoje foi dia de treinamento. Para esse projeto foram selecionados 37 alunos que se destacaram nas escolas públicas de diferentes partes do país. Os jovens embaixadores vão passar um mês nos Estados Unidos, visitando autoridades do governo, escolas públicas e projetos sociais. A parceria entre a Embratur e a Embaixada dos Estados Unidos é uma forma de divulgar a cultura brasileira. Só no ano passado, 600 mil turistas vieram da América do Norte para cá. É o segundo país que mais envia turistas ao Brasil. Eles vão estar em contato com formadores de opinião dos Estados Unidos e lá vão poder apresentar um Brasil que é um Brasil distante do estereótipo que o estrangeiro conhece o Brasil. O Brasil da diversidade natural, o Brasil da diversidade cultural e a modernidade do nosso país, de forma que eles contribuem no processo de promoção do Brasil no exterior, estimulando o interesse, né, o desejo do americano em escolher o Brasil como destino turístico numa viagem no futuro. Sem dúvida é uma oportunidade ímpar na minha vida, que vai assim, contribuir com uma maturidade, uma responsabilidade que será muito útil tanto na minha vida pessoal como na minha vida profissional. Tudo isso aqui que vai influenciar muito no meu enriquecimento sobre o conhecimento do Brasil, Estados Unidos, que vai enriquecer muito também o meu conhecimento sobre o meu trabalho que eu quero fazer. Os 37 jovens viajam na próxima sexta-feira. Eles vão conhecer 4 estados norte-americanos: Oklahoma, Washington, Carolina do Norte e Montana. Nesse último, inclusive, eles vão ter uma experiência pouco comum aqui no Brasil. Vão experimentar temperaturas abaixo de zero. Todo mundo vai chegar em Washington, onde já normalmente em janeiro tem neve, e vamos entregar casacos e roupas de frio para todo mundo para sobreviver. Um frio que os jovens embaixadores vão buscar quebrar com o calor brasileiro. Estão abertas até o dia 24 de janeiro as inscrições para o Prêmio de Modernização de Museus. A iniciativa busca valorizar ações de preservação do patrimônio público. Ao vivo, o repórter Paulo La Sálvia tem mais informações. Boa noite, Paulo. Boa noite, Luciana. A meta é que 50 propostas sejam selecionadas. O investimento é de R$1.200.000. E o objetivo é que estas propostas sejam executadas no decorrer deste ano. Quem vai dar mais detalhes é o presidente do IBRAM, José do Nascimento Júnior. Boa noite, presidente. Quem pode enviar os projetos? Os próprios museus podem enviar as propostas e a ideia é que essas propostas versem sobre soluções pontuais nos próprios museus? Sim, exatamente isso. Quer dizer, os próprios museus elaboram suas propostas, cadastram lá no nosso site, né? E podem fazer propostas de soluções pontuais. A ideia deste edital, deste prêmio, é exatamente soluções que ajudem a qualificação da gestão do museu, o atendimento melhor ao cidadão, o acesso melhor à memória, né, a capacitação dos espaços museológicos, é para que a gente possa cada vez mais qualificar os mais de 3.220 museus brasileiros. É a segunda edição do prêmio. Qual que é o balanço em relação à primeira edição que ocorreu em 2012? Bom, o balanço é muito positivo, tanto que nós estamos ampliando o número de prêmios, né? Ocorreu uma grande demanda, o resultado é muito positivo e com isso a gente consegue resolver pequenos problemas que dão grandes soluções para as instituições museais brasileiras. Muito obrigado pela entrevista. Os museus que ficarem interessados pela proposta devem enviar os seus projetos até o dia 24 deste mês no endereço eletrônico www.museus.gov.br. Voltamos com você no estúdio, Luciana. Obrigada, Paulo. Essa edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma ótima noite e a gente se vê amanhã. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.